Alô? So you cannot, you will not be able to fish anymore in this area. A gente não está tendo muito pouco peixe e a gente não tem como saber se esse peixe realmente que vive aqui, se ele é sadio ou não, porque muitos estão morrendo. Então a gente quer ter uma decisão sobre o que está acontecendo com esses peixes, por que, que eles estão morrendo. Era um recurso que cada aldeia tinha um limite de comprar de 30 mil coisas, embarcação. Então largaram o que fazer na sua aldeia para viver daquilo. Foi o momento que fecharam o rio, a diminuição da pesca foi o rio, a nossa região mudou drasticamente, né? E está parada até hoje, o presente momento. E aí fica difícil para nós. Coordena a comunidade. E eles querem trazer tudo pronto e dali a gente fala, não quero assim, eles falam, não. Tem que ser assim porque é projeto, você aceita ou não. Bom dia. Bom dia. Precisamos, né? A gente pede essa consulta. O governo nunca consulta nós. Sempre eles, o governo deixa de consultar os povos indígenas, eles fazem do jeito que eles querem. Nenhum povo foi ouvido nesse Brasil antes de construir essas hidrelétricas. Tanto fizeram aqui no Rio Xingu, no Rio Teres Pires. Então, por isso a gente está aqui, né? A gente denuncia isso. Adianta para o Sueli mesmo estar botando em fusa. Como é que o pessoal fica? Nós chamamos de Dali Sapato, de Tapajós. Lá a gente... Através da nossa carta magna, através da nossa luta, fazer esse tipo de violação de direito de terra e...